tarde a todos. Salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez com a graça de Deus para rezarmos o terço em honra à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Pedimos pelo fim dessa pandemia do coronavírus, que o Senhor se compadeça de nós, do mundo inteiro, nos livre desse mal, dessa peste. Curai os doentes, Senhor. Pedimos também por todos os agonizantes desta hora. Pedimos pelas almas do purgatório, pelas intenções que cada um traz em seus corações, que são colocadas agora durante o terço. Os pedi pela paz interior, nossa paz, paz em nossas famílias, em nossas casas. A paz no Brasil, a paz no mundo inteiro. Essa paz que só vem de Jesus. Vamos pedir pela conversão de todos nós, pecadores, de nossas famílias, nossos familiares. Conversão do mundo inteiro, conversão de toda a humanidade. Pedir por todas as pessoas que trabalham nos hospitais, os médicos, enfermeiros, todas as pessoas que trabalham em todos os serviços essenciais nesta época tão difícil de pandemia. Pedimos pelas pessoas que nos escrevem, que estão muito nervosas, angustiadas, depressivas, com pânico, com medo. Coragem. Jesus disse: eu venci o mundo. Jesus está conosco. Jesus nos deixou a sagrada face dele impressa, revelada milagrosamente no Santo Sudário. A prova da revelação, da ressurreição. A prova da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, que ele quis nos deixar. A sua face, tão ultrajada por nossos pecados, pelos pecados da humanidade. A prova do grande amor. Jesus deu a vida por nós. Honremos a sagrada face de nosso Senhor Jesus Cristo. Pelas mãos da Imaculada, nós os adoramos, Senhor, os bendizemos, nos glorificamos, nos agradecemos, Senhor, pelo vosso imenso amor, pela vossa misericórdia, por cuidar de nós, pela vossa. Iniciemos o nosso santo terço por todas as intenções que nós colocamos agora e as que vocês vão colocando ao longo desse terço. Iniciemos fazendo 5 vezes o sinal da cruz em honra às 5 chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados,
na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro.
Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, prece eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Seja nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Rezemos agora três Ave Marias em honra das dores que Nossa Senhora sofreu ao ver seu filho Jesus carregar a cruz, ao vê-lo pregado e morrer na cruz, ao tê-lo morto em seus santos, ternos e amorosos braços. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Face adorável do meu Jesus, meu único amor, minha luz e minha vida, fazei que eu veja somente a vós, nada conheça fora de vós, ame-vos unicamente, e que enfim não viva a não ser convosco, de vós, por vós e para vós. Assim seja. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Consagração à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Ó boníssimo Jesus, que quereis salvar o mundo de hoje com aquele infinito amor com que fora criado e redimido, incluí-me também no número dos que realmente trabalham pelo triunfo do vosso reino de amor na terra. Recebei para esse fim a total entrega de todo o meu ser, dispondo de mim. Quero difundir a imagem da vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração, para que a vossa imagem ilumine e vivifique todas as almas. Jesus, operai milagres de conversão, chamai os apóstolos para esta nova época, que por sua vez se encarreguem dessa sublime missão. Que as ondas do vosso misericordioso amor se espalhem sobre o mundo inteiro e, afundando o maligno e destruindo os males, renovem a terra e façam os homens, ao sentir os seus corações tomados de caridade, viverem o Novo Testamento à luz desse sol, que é a vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração. Amém. Ladainha da Sagrada Face, Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Deus Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sagrada Face do Filho de Deus vivo, tende piedade de nós. Sagrada Face, espelho da majestade divina, tende piedade de nós. Sagrada Face do nosso Salvador, tende piedade de nós. Sagrada Face inundada de suor e sangue, tende piedade de nós. Sagrada Face humilhada pelo beijo do traidor, tende piedade de nós. Sagrada Face barbaramente contundida por bofetões, tende piedade de nós. Sagrada Face, acumulada de ignomínias e insultos, tende piedade de nós. Sagrada Face, coberta por um pano e cinicamente ludibriada, tende piedade de nós. Sagrada Face, atormentada por febre e sede, tende piedade de nós. Sagrada Face, no julgamento perante a multidão amotinada, tende piedade de nós. Sagrada Face banhada de lágrimas de dor, tende piedade de nós. Sagrada Face impressa na toalha de Verônica, tende piedade de nós. Sagrada Face coberta de blasfêmias horrendas, tende piedade de nós. Sagrada Face, ao morrer na cruz, inclinada para nós, tende piedade de nós. Sagrada Face desfigurada por feridas e golpes, tende piedade de nós. Sagrada Face, revelada milagrosamente pelo Santo Sudário, tende piedade de nós. Sagrada Face, glorificada pela ressurreição, tende piedade de nós. Sagrada Face, alegria de todos os santos, anjos e santos, tende piedade de nós. Sagrada Face, por cuja veneração alcançamos auxílio nas angústias, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, mostrai-nos a vossa sagrada face.
Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, volvei a nós a vossa sagrada face, a fim de sermos salvos. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz da vossa sagrada face. Amém. Oração à Sagrada Face pelo nosso país. Pai eterno, nós vos oferecemos a face adorável do vosso Filho bem-amado, para a honra e glória do vosso santo nome e pela salvação do nosso país. Amém. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. Que o Senhor nos mostre a sua face e nos conceda a sua graça. Amém. Que o Senhor volva o seu rosto para nós e nos dê a paz. Amém. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor, mostrai-nos a vossa face e seremos salvos. Agradecemos a companhia de vocês rezando conosco esse terço em honra à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo, tão ultrajada pelos nossos pecados, pelos pecados de toda a humanidade. Sempre gosto de lembrar que a devoção à Sagrada Face é uma devoção de conversão, conversão própria, conversão das nossas famílias, dos nossos filhos e conversão de toda a humanidade. E de salvação. Então, tenhamos sempre a devoção, busquem conhecer a devoção à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Em nosso site, nospassosdemaria.com.br, tem uma página dedicada exclusivamente à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo, com textos, com orações, com vídeos narrados, formações sobre a Sagrada Face, o histórico, as aparições. Busquem honrar a Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. No final dos tempos, a Sagrada Face de Jesus resplandecerá sobre nós, sobre o mundo inteiro. Amém. Convidamos a todos para meia-noite, se Deus quiser, estarem conosco novamente, rezando o terço mariano pelo fim da pandemia do coronavírus. Aguardamos por vocês. Um abraço. Salve Maria.